The first time with you, thought it would last forever. Oh, you should have loved me better. Should have loved me better. Cause we might still be. When the moon started to become blue, oh, so I surrendered, cause I couldn't see things getting better, no, in the aftermoon, did what I could do, now you're in my rearview, yeah, oh, as an old always been this wrong or this bad. Parece aquelas crianças de 5 anos que vai no mato. Balança, hein? Balançou? Oi, não tava filmando Moiás. Balançou? A mulher já com a camisa dobradinha. E aí? Não importa onde você está, o importante é receber parabéns, hein? Fica aí o recado para todo mundo que ainda não mandou parabéns. Ah, porque eu vi que você estava no perrengue. Manda perrengue. Enquanto espera. Chupar uma canis. É que assim, faz 3 dias que nós estamos aqui sem água, sem comida. Estamos sobrevivendo com o que encontramos. Você nunca chupou cana, não? Meu Deus do céu, mas que... Você já chupou cana, né? Você nunca chupou cana? Oxe, menina! Isso? É, morde. Mas mastiga? Morde não, confia. E é assim, ela que veio da cidade grande, se enfiou no mato, nesse reality de sobrevivência, e está tendo que se alimentar com o que encontramos na natureza. Tchananã. Ela está sentindo dificuldade. Tomei caldo de cana, mas na, na padaria não, né? Na feira que já vem. Ah. Fomos resgatados. Franco, sua internet não tá conectada aí, porra. Ô, Tiana, internet. Eu tô sem reclamando. Internet, ah, não deixa a internet ligada pra gente. Deixa eu ver essa criança linda. Olha o tamanho dele, cara. Cadê o helicóptero do Arão? Ó, cadê o abraço do Dingo? Bem apertado. Ah, meu Deus do céu. Não, o dia já é especial. Eu chego aqui, olha que é um... encontro. E um encontro super improvável, né? Esperamos passar o dia na estrada e resolvemos ficar aqui. Mulherada, eu tava aqui pensando, a nossa vida é corrida, né? É tanta coisa que nós temos que fazer, equilibrar vários pratos ao mesmo tempo pra dar conta do recado. Mulheres, nós somos heroínas. Somos sim, somos grandes heroínas. E a única coisa que eu quero saber é assim, o que você faz que te torna uma heroína? Porque você é, meu amor. E quando você acha que o dia não pode ficar melhor, meu amor? Ai, meu Deus! Você não é a coisa mais linda? Oi, perfeição! Fundo? Mergulhando, a Lele tá mergulhando.
Ai, meu Deus. Mergulha pra tia Jaque ver, dá um mergulho. Deixa eu ver você mergulhando. Mergulha. Um, dois, três e... Vai, mergulha. Vai. Ah! Ixi, meu Deus. Nossa, que mergulhão. Ah. É, uhul. Isso é a coisa mais linda da minha vida. Mas você acordou mais lindo que o normal, meu Deus. Mais velho. Oh. Mais lindo. A paixão da Daphne, coração. Para de ser invejoso. Ciumento, não é invejoso não, sou ciumento. Paixão da Daphne. Eu não sou ciumento. Ciumento. Você falar que eu sou ciumento, menino. Nada a ver. Olha. Olha os ciúmes. Ciumento. Vem aqui, rapidão. Tem um coraçãozinho. O churrasqueiro do rolê. A felicidade. Ó, ó, e o aniversário dele e eu sigo recebendo. Ela gosta do que ela só ama. Ai, meu Deus! Ela tá um pouquinho além da cor do pecado. O jumento. Nossa! Ai, meu Deus, vamos passar embaixo da minha boca. Da cachoeira, vai. Eu tava vendo um arão em minha defesa. Eu estava vendo um arão em minha defesa. Ela saiu essa final da tarde, passava muito bem. Quando ela não quer, aí, então vai. Chegar, ela vai para outro ninho. Ai, eu tô vendo ela botando, ah, botando, mas não deixa. Calma, tia Carol. Aí ele perdi. Ele tá bem, está. Tia Carol, calma. Essa sensação dela. Ele ai, meu Deus. Ela foi pra chocar. Não sei o que. Ele batendo o pezinho. Tipo, o tava tudo quebrado. Não sei se foi ela aqui. Amiga, respira, ele tá bem. Não parece, não, tá? Não parece. Vai fazer minhoca, vai? Vai fazer minhoca. Aí essa menina começou a botar e ela tirava. Ele batendo perninha. Oh. Ela saiu essa final da tarde, passando. Aê! Muito bom. Quando ela não quer, ela vai pro outro ninho. Ela botando, ah, botando, mas não deixa. Calma, tia Carol. Aí ele tá bem, tia Carol, calma. Essa é a sensação dela. Ela foi pra chocar. Não sei o que. Ele batendo o pezinho. Tipo, o tava tudo quebrado. Não sei se foi ela aqui. Amiga, respira, ele tá bem. Não parece, não, tá? Não parece. Vai fazer minhoca, vai? Vai fazer minhoca. Aí essa menina começou a botar e ela tirava. Ele batendo perninha. Oh. Amor, 7 horas da noite. Como é que tá o clima? Sem chuva. Sem chuva. A primeira vez em 36 anos até agora não caiu uma gota da Gombe até meia-noite. Mas é a primeira vez em 36 anos? Que não caiu uma gota d'água no tempo. Isso é exagerado, né? Eu acho que ele tá fazendo drama. Exagerado. Tudo bem que tá. Ok, um pouco... faz 35 bem... anos que você passa ao lado dele, vai. Não, 31. Apesar, choveu todos. Apesar que tá começando a ventar diferente. Tá começando a ficar frio, né? Amigo, mas deixa eu te falar uma coisa. Pra mim, o importante foi assim: o dia, o sol foi maravilhoso. Não teve uma gota de chuva. Fantástico, olha aqui, eu tô da cor dele. Amigo, amigo! Ó! Oh! Esquece! Esquece! Amor! Isso aí foi esperando o carro consertar. Parabéns pra você nessa data querida.
Tem que soprar. Faz o pedido. Ei! Fala, um filho. Não, é. Não, certinho, né? Olha aí, você já tem triângulos. Ai, não, Marão, não, não, não. Dá pro não. Arão. Dá pro Arãozinho. Não, primeiro, Marão. Ó, o padrinho vai tirar um pedaço. O primeiro. Dá pro Arão. O primeiro pedaço. Olha lá. Olha pra Arão. O primeiro pedaço vai pro amor da minha vida, o melhor afilhado do mundo. Ai, o Arão! É. Arão, tá gostoso? Tá, que delícia. Né? Eu também queria chocolate. Posso pegar um pedaço pra mim? Pode. Não. Pode sim. Posso pra mim? Não, papai. Ó, chocolate. Tá, porque agora tá boca cheia. Vai primeiro. Pode, vou pegar pra mim então. Delícia. Um, dois, três e... Vai. Ah! Nossa, que delícia! O que você está fazendo? Tentando reformular o seu drink. Estava muito fraco. Quem fez o meu drink? Eu não fui. Você pediu para outra pessoa? Terceirizou o serviço. Eu pedi para outra pessoa? Terceirizou o serviço da Alice. Ricardo Mariano. O serviço dobrado. O que está faltando para você reformular a bebida? Esperando um macerador pra eu macerar uma tangerina aqui. Macerar uma tangerina, que seria o que? Amassar uma tangerina? Tirar o suco dela, né? Cara, ai, Ricardo, você tá muito chique. Macerar uma tangerina. Tem o serviço dobrado. Você tá tão lindo. Você tá tentando me dobrar, né? Por quê? A moça já tá dobrado, passado em cima da minha cama. Ele desistiu do macerador. Eu vou fazer uma mão mesmo, tá demorando demais. Você lavou a mão? Claro, né, amor? Que carne! Quero fazer enxale dentro do churinho. Eu acho que é melhor você esperar o macerador. Sou mal sem você, sou ninguém. Meu mundo, errei. Amiga, errei. Eu nem sei. Amiga, a gente é back. Não, a gente é back vô. A gente vai saber. Se cantar Camara Amarela, a gente sabe. Eu acho que o refrão é assim. Amiga, sabe essa? O refrão já. Sei. Vem, amiga. Vamos cantar o refrão. Quer saber como estou? Tô mal, viu? Você sou ninguém. Se quer saber a verdade, você sou ninguém. Você sabe cantar? Não, só um minutinho. Ando fingindo do mundo. Vai! Ando fingindo. Nosso caso está ficando. Morrendo de saudade, eu pego o telefone pra te ligar e te dizer o que eu sinto agora, não dá pra controlar. Agora te sem o seu carinho. O auge da briga, a gente perdeu a cabeça. Começou uma competição pra ver quem falava mais besteira. É
Nessa queda de braço, o amor foi perdendo pro orgulho. A raiva foi falando mais alto e o sentimento foi ficando mudo. Nem sei quem de nós dois é o mais puro. E nessa, o amor foi assistindo a gente derramando. Vendo a gente se perdendo e fazendo guerra onde era pra ter paz. O amor foi assistindo a gente. Nem sei quem de nós dois é o mais puro. Que absurdo. Nem sei quem de nós dois é o mais puro. Vem cá com o Dindo, Arão. Vem cá com o Dindo. Vem dar um abraço no Dindo. Ah, que coisa linda que você tá, cara. Cadê o seu helicóptero? Cadê? Deixa eu ver. Que lindo. Mostra pro Dindo. Que lindo, cara. Começamos, Narigudes. Temos cartas. Temos galinhas. Pão de ais. Pão de gris. Pão de cevados. Carlinhos! Arãozinho! Chama! Chama! E assim, Carlinhos, parece mais feia da Juma do que aquele Carlinhos. Olha lá! Bate o pé e bate a mão, fecha a boca, vai! Vai! Um, vai. Dois, três e vai! Aê! Vai lá, tio Carlinho, que errou com o nosso brinco. Volta quando? Frangolino na boleia do peixinho, frangolino. Você gosta do peixinho, bebê? Sashimi? Quem que vai rolar aí? Depois você fala. Aqui é o pirarucuzinho que vai pra brasa. Pirarucu, meu Deus. Não, pirarucu não, tucunaré. Tucunaré. Tucunaré, tudo peixe. E o sashimi. Toma, chama, chama, chama. Tá bom. Aqui é da boleia do peixe, viu, meu amigo? Vou falar pra você. Aqui tem a boleia do peixe. Será, meu Deus? Será, meu Deus? Olha. Ó. Olha. Compramos tucunarés. Era pra fazer assados. Mas não deu certo. Vamos fazer um sashimi e um assado. Vai rolar, vai rolar. Chama. Chama. Um sábado ainda, né? Aniversário hoje. É, mas o começamos o aniversário! Oi! Bom dia! E o carro deu pau. Amigo, o carro deu uma travada. Não. Parabéns pelos 36, hein, amigo? Começou o ano aquele modelo. Primeiro videozinho do dia de aniversário do bebê. Uma coisinha bonitinha, vamos postar uma fotinha bonitinha. Que depois tem um negócio maravilhoso inesperado. Durante o dia vai começar a sacanagem. Vai começar aquela sacanagem. Entendeu? A sacanagem vai começar. Vai começar a pegar os arquivos.
Aqueles? Aqueles, perdidos. Maravilhosos? Maravilhosos. Ar-condicionado. Glória a Deus. Dias de luta, dias de glória. Chegou o nosso momento. Vai tirar uma sonequinha, vai? Não, agora até acordei, né? Estamos chegando. Tomar geladas.